O IBAMA divulgou imagens de satélite que mostram a evolução do colapso na mina 18. Vamos voltar ao vivo com o Ivan Lemos, que tem essas imagens e vai contar os detalhes pra gente. Com você, Ivan. Oi, Bruno. Especialistas do IBAMA, especialistas em desastres ambientais, estão monitorando via satélite essa região da mina 18 aqui em Maceió. E aí, esses especialistas do IBAMA foram registrando as imagens via satélite dia após dia, desde o dia 5 de dezembro, para ver como se comportou aí esse afundamento do solo na região da mina 18. E aí essa imagem vai mostrando que no primeiro momento está mais raso. Depois o solo vai afundando e a água vai preenchendo toda aquela região ali em volta da mina. Região onde havia um aterrado ali, onde passavam carros, caminhões da empresa Braskem durante a exploração de salgema ali naquela região e também depois que a mina foi interditada, porque ainda havia trabalho ali naquela região de monitoramento. A gente lembra que esse afundamento começou no final de novembro, há praticamente 2 semanas, e aí no começo esse afundamento do solo ali era de 2 centímetros mais ou menos por hora, segundo a Defesa Civil. Chegou a 5 centímetros por hora numa sexta-feira. E aí foi reduzindo, passou a 0,5 centímetros por hora, caiu para 0,2. O momento mais baixo desse afundamento foi 0,2 aproximadamente, segundo a Defesa Civil. E no domingo, quando essa terra colapsou ali na mina 18, foi mais ou menos 0,5 centímetro por hora que estava a situação, a velocidade do afundamento dali da superfície da mina 18. E 2,30 metros de profundidade. Depois disso, não foi mais monitorado e aí o IBAMA conseguiu fazer essas imagens via satélite, esse acompanhamento aí dia após dia via satélite, que mostram essa evolução do solo ali na região, evolução da água em cima da mina 18. O IBAMA que disse que vai continuar monitorando a região via satélite com esses especialistas em catástrofes, em desastres ambientais, e também já se colocou à disposição tanto do governo do estado quanto da prefeitura de Maceió para ajudar no que for preciso aqui na situação da mina 18 em Maceió. Bruno. Obrigado, Ivan, pelas informações ao vivo aqui com a gente, trazendo essas imagens que a gente mostra mais uma vez na tela, dia 5, dia 6, dia 7, dia 8, dia 9, e aí sim, o rompimento no dia 10, essa área do meio concentrada que foi invadida com o afundamento do solo. Área que a gente já vinha mostrando que estava com o afundamento, essa parte do solo aqui fica nítido também que ela vai se desgastando com o passar do tempo, com esse afundamento. Tinha uma espécie de passarela aqui no meio que dava acesso a essa área, a outra que também ficou toda por baixo da água. Então é nessa concentração que ficava mais evidente onde seria o possível colapso que realmente aconteceu. E foi através desse monitoramento também que a Defesa Civil conseguiu trazer aquele raio de projeção, porque como eles observavam que era só a concentração normalmente nessa área específica aqui, visivelmente, que a gente podia ver realmente com rachaduras e a evolução do dia a dia, que realmente poderia acontecer aqui, nessa região. E aí eles trouxeram o raio através dos cálculos que foram vistos de todos os técnicos que participaram dessa análise, que a ação desse afundamento, desse colapso, conforme a velocidade do afundamento do solo, a diminuição também dos microsismos nesta área, não afetaria outras regiões além dessa área do Mutange, mais possivelmente com a proximidade da Lagoa Mundaú, que foi o que aconteceu. Agora o que a gente vai ter é a continuidade desse monitoramento. Essas imagens são do IBAMA, tá? Então foram divulgadas agora, a gente teve acesso, monitoramento no mesmo ponto, porque é satélite, então a gente consegue ver exatamente a evolução dessa imagem dia após dia. O monitoramento ele não para, também há o interesse do IBAMA de ter todos os dados técnicos em relação a esta região para saber como fica depois do colapso. Eles continuam esse monitoramento de forma constante e a gente segue no aguardo agora da divulgação dos dados da Defesa Civil, que devem acontecer ainda hoje, sobre o afundamento do solo com o novo equipamento que foi instalado nesta área. Seguimos com a nossa cobertura.